Pode levantar essa luz uns 15 centímetros, por favor? Excelente. Um butler nunca perde a elegância. Então. Na temporada 2022, quando você percebeu que a equipe tinha problemas? Bom, logo após o GP da Hungria. Mesmo sendo sua fonte de dinheiro, ficou nítido até para mim. Aquilo era um desastre total. Outra vez Jackson e Butler da Con Sports estão brigando na pista. Parece que... Um momento, Anthony! O Aiden está mais rápido, Devon. Por favor, abra caminho para ele agora. Devon, você entendeu? Nós precisamos que deixe o Aiden passar. O Butler está ignorando completamente a ordem. Parece que ele nem escutou o comando. Seja como for, não há como Jackson ultrapassar. E a rivalidade da Conan Sport continua aqui na Hungria.
Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Restam 5 voltas de combustível. Combustível para cerca de 3 voltas. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 22,7 segundos.
volta, é a última. Força, vamos! Distância para o carro da frente? 1,8 segundos. Merece destaque hoje. Algumas pessoas, mas vamos começar pelo Aiden Jackson. Sim, o Jackson fez boa corrida, não fez? A gente sabe que a Conner Sport está com dificuldades neste ano. O Jackson foi bem, apesar dos problemas com seu companheiro. Esses dois já se desentenderam bastante, até mesmo antes de serem companheiros de equipe. Uma rivalidade fascinante e, assim mesmo, pontos valiosos para a Conner Sport hoje. Sejam bem-vindos ao pódio, os três melhores pilotos de hoje. Que belo esforço deles em uma corrida muito difícil. Boa corrida hoje, Aiden. Mas todo mundo quer saber. O que aconteceu exatamente com o Devon? Pareceu que ele ignorou abertamente uma ordem da equipe. Não faço a menor ideia, Natalie. Temos estratégias completamente diferentes e eu tô focado em mim. Melhor fazer essa pergunta ao Devon. Ele pareceu ter causado problemas para você hoje. Depois disso e do que aconteceu no Canadá, o que você diria para as pessoas que se perguntam se a velha rivalidade entre Jackson e Butler está de volta? Não, isso é passado. Estamos na mesma equipe agora. É isso que importa. Se acontecem coisas entre a gente na pista, é porque estamos muito focados em fazer da Conner Sport um sucesso. É completamente normal pisar nos calos um do outro de vez em quando. Deixando de lado os problemas com o Devon, como você avalia o seu desempenho hoje? Acha que a equipe gostou do que viu? Eu poderia ter forçado mais? Talvez. Foi um resultado bom. Mas talvez eu tenha me segurado por conta de problemas anteriores com o carro. Agora é trabalhar mais forte até o próximo fim de semana de corrida. É nessa hora que trabalhamos pra valer. Você mencionou o carro e, até agora, na temporada, a Conner Sport não teve vida fácil com o veículo. Já está tudo resolvido? Espero que sim, Natalie. Hoje correu tudo bem, sem contratempos técnicos, mas é sempre difícil quando um piloto dá tudo de si e acaba frustrado pelo carro. Parece que a equipe sabe quais são os problemas. Mas veremos o que acontece nas próximas corridas. Obrigada por falar com a gente. Agradeço a atenção. Beleza.
Deixo essa nas boas mãos de vocês. Devon, você não respeitou uma ordem hoje. Não foi assim. O quê? Olha, estão falando que eu ignorei o comando, mas não foi bem assim. Eu não recebi a ordem. Cheque a comunicação. O problema é a pecinha atrás do volante, hein? Chequem a comunicação. Beleza, vamos checar e arrumar a comunicação. Isso não pode voltar a acontecer. Típico. Aiden, escute. Escutar o quê? É que o Devon é assim. E daí? Isso legitima ele? Ele é um arrogante. Não, tem razão em chamar a atenção. Mas imagine se a gente não desse uma certa liberdade pra ele. Seria pior. Como o pai dele, né? Eu entendo. Aiden, você é o nosso melhor piloto. E está certo em colocar o Devon no lugar dele. Ele precisa disso. E a equipe também. Valeu. Você sabe, cá entre nós, não acho que essa equipe seja melhor pra mim. Acho que... Sinceramente, não merecemos você. E sei que você está sendo especulado em outras equipes. Então, você deve continuar assim. Claro. Desculpa se eu falei na hora errada. Sobre o Devon. Que nada. Sabe qual é o melhor jeito de colocar ele na linha? Como? É ganhar. Pode dar uma olhada nisto, por favor? Davidoff. Conversei com o Aiden. E? Nada com que se preocupar. Acho que não haverá mais problemas. O que você disse? Não importa, a gente se entendeu. Mas a partir de agora, deixe o Aiden comigo. E quanto ao Devon? O que tem o Devon? Cá entre nós. Não foi a comunicação, né? Andrew, escute. O Devon pode abusar da sorte às vezes, mas não quero que questionem sua integridade. Se ele diz que foi a comunicação... Você sabe o que fazer, não é? Ok. Claro. Vou mandar verificar de novo. Assim é melhor. Ei, precisamos do seu comando nisso. Kalimayer, ela estava na sua mira nesse momento? É claro. Ela estava roubando a cena na Fórmula 2. E o Ackerman só estava falando dela. Aqui está a líder da corrida, Kari Mayer, absurdamente rápida hoje no circuito de Zandvoort. E olha só, ela está indo para os boxes. Interessante a estratégia que escolheram. Ela estava dando voltas rápidas, mas será que é a decisão correta? É ousada com certeza. Parece uma loucura para mim, mas vamos dar uma olhada. E aí vai ela, com pneus novinhos em folha. Os outros carros continuam com a configuração original.
vamos conferir como a Karin Meyer vai se sair. Certo, Kali. Está nas suas mãos. Você sabe o que fazer. Entendido. Pode deixar. Foi a volta mais rápida da corrida até agora.
A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 43,2 segundos. Rápida da corrida, continue assim. Bandeira amarela. Este é o momento que estávamos esperando, o encerramento no pódio e provavelmente um dos pódios mais inesperados dos últimos tempos. A Trident é a vencedora. A Trident avançou muito dentro da Fórmula 2 e provou hoje que não está aqui para brincadeira, também veio para vencer. Parabéns a toda a equipe.
Kali, a que você atribui seu sucesso nessa temporada? Hã? Eu diria a minha velocidade. Como assim? Acho que dar voltas mais rápidas que os demais ajuda bastante. Casper, Casper. Não. Falando sério agora, eu tenho uma grande equipe atrás de mim e... acima de todos, esse cara tem me ajudado bastante. Casper, tá com vergonha? Sobe aqui. Tá, tudo bem, vai. A Kali disse que você foi um fator decisivo, Casper. Não sou eu quem pilota. Porém, não concordou com a minha tática pros pneus. Essa daí não respeita os mais velhos. Então, qual foi exatamente o seu papel no sucesso da Kali? Não, nenhum. Ela é a estrela. Acho que ele tem razão, sério. Então, já tinha contato com Casper Ackerman naquele momento? Nossa relação é bem antiga. Eu vou adivinhar. Você viu a corrida, tá super orgulhosa e o pessoal do trabalho berrou aos montes. É, tirou as palavras da minha boca. A gente se fala mais tarde? Tudo certo, mãe? Ai, quanto orgulho, Cal. Que corrida incrível. O pessoal do trabalho não parava de gritar. Para. Sério? Do jeito que você tá pilotando, vamos ter que arranjar outro nome. Qual dessa vez? Kali Vitória! Você mandou muito bem, Cal. Isso aí. Justo o tipo de publicidade que eu preciso agora. Vamos aos poucos. Uma corrida de cada vez, né? Parece o Casper falando. Ele tá cuidando bem de você? Sempre. Aliás, eu tenho uma reunião agora com ele e já tô atrasada. Depois a gente se fala, ok? Ah, ok, querida. Me liga essa noite. E parabéns! Beleza, tchau.